pessoal, você que tá pensando em fechar sua sacada aí, tô mostrando pra vocês aqui no Condomínio Soleil, em Bragança Paulista, tá? É um servicinho da Jato Vidros, tá? Servicinho que a gente tá executando, tá? Vou tá mostrando aqui. Pra você que tem uma praticidade, né? E quer... Na verdade, aqui é padrão do condomínio, né? Isso aqui é o padrão. Então a gente tá fazendo bastante sacada aqui no condomínio. Se quiser, só tá procurando a gente. Também tá? Pediu pra gente fazer fechamentinho embaixo, tá? A gente fez uns fixos embaixo, bem feitinho, tá? Só com acabamentinho bonito pro cliente, tá? Tanto embaixo como nas laterais também, tá bom? Aqui a gente tem mais uma sacada articulada, praticamente fazendo uma por dia, né, Bruno? Graças a Deus. Tá embaçado, hein, uma correria. Quero aproveitar esse vídeo também e agradecer a toda a equipe nossa aí, né, que trabalha junto, né, da Jato Vídeos aí. Tô 1 ano e meio já lá, como todo mundo sabe, né, só tenho a agradecer, só tudo de bom aí na minha família, pra todos que trabalham lá também. E aproveita para agradecer também nesse vídeo, né? Que a gente só pede, né? Mas não agradece. I know I'm fine, but the money makes me handsomer. Walk around smelling like a come up in the answer for her problems, but I'm not him, I don't mind it though. You don't like me how you think you do, I like it though. Look, I know I'm fine. I won't lie, that extra coin don't hurt, but I guess money, baby. I just rather spend yours first. I know for sure the pussy worth more than an air mask. Pra manusear a sacada assim, é sempre com cuidado, né? Não é porta de ferro, é de vidro, né? E é isso aí, nosso serviço executado, graças a Deus.